E agora vamos a Goiânia, com a participação da Rádio 730M e o Samuel Estraioto. Alô, Samuel, bom dia. Olá, Luciano Seixas, bom dia a você, bom dia ao ministro Gastão Vieira e bom dia a você ligado em todo o Brasil. Ministro, gostaria de saber do senhor que medidas que o governo federal pretende adotar para tornar as viagens em destinos nacionais mais atrativas do ponto de vista econômico, já que com a valorização do real, os brasileiros têm procurado destinos no exterior. Os brasileiros continuam indo muito para o exterior, mas eu preciso chamar a atenção de que as viagens internas, as viagens dentro do país, as viagens principalmente com destino ao Nordeste, elas continuam no nível muito bom, no nível bem aquecido. É claro que nós precisamos conversar com o setor. Alguns ajustes podem ser feitos por parte das empresas aéreas no sentido de baratear o custo dessas viagens. Mas o governo também tem uma contrapartida. Nós precisamos sentir quais as demandas do setor, desonerar alguns itens que acabam por encarecer a viagem aérea. Isso nós vamos fazer, estamos fazendo, já temos um encontro marcado com os principais presidentes das companhias de aviação do país para este mês de janeiro e vamos começar a construir com eles uma pauta que possa, de um lado, desonerar o setor e, consequentemente, diminuir o preço das passagens, fazendo com que mais brasileiros possam viajar. Alguma outra pergunta, Samuel? Sim, Luciano. Conforme o senhor relatou, ministro, o Nordeste ele é o destino mais procurado pelos brasileiros. O Ministério, o que ele pretende fazer para tornar atrativos outros destinos, tanto para estrangeiros que ainda não conhecem o Brasil, como também para os próprios brasileiros, em especial aqui na região Centro-Oeste? Olha, apoiar, como estamos fazendo, as demandas que signifiquem obras de infraestrutura turística. Aeroportos, pontes, rodovias, centro de eventos e convenções, seja o Ministério está provocando esta demanda, deseja que cada região, cada estado, cada município demande ao Ministério, vamos iniciar uma discussão qual a importância daquela obra para a infraestrutura turística a médio e longo prazo e vamos atendê-las na medida do possível com os recursos do Ministério. Estamos também reestudando e redefinindo o Prodetur, você sabe, o Prodetur é um programa de bastante sucesso de financiamento da infraestrutura turística e assim nós vamos mostrando que é possível que a gente, tendo foco, tendo um plano estratégico, identificando de uma forma bem clara aquelas obras de infraestrutura que são indispensáveis para consolidar o fluxo turístico, o Ministério do Turismo parece contribuir de uma forma bem decisiva e decidida para que esse turismo se consolide, inclusive no Centro-Oeste.